faixa 4, faixa 11. Eu gostaria de prestar essa atenção, solta o som aqui, olha o som do vídeo. É dedicado às mulheres, batalhando sua mão dela. Grande morte, que Deus o tenha. Mas vários interesses, mas o troféu é você. Olhando parceira, sincera e ordeira, qualquer um pode ver. Cuide da tua saúde, Deus é nossa plenitude, e Ele está com você. Sincera e ordeira, qualquer um pode ver.